Galera, chegou o grande dia. Dia do resultado de Joinville. A gente vai ver no site se a gente passou na pré-seleção que foi enviado o vídeo, né? Foi online. E aí a gente vai ver se a gente passa pra fase do presencial, que é a competição de Joinville, a maior de todas da América Latina. Estou aqui em chamada de vídeo com o Vini. Dá um oi, Vini. A maior de todas da América Latina. Não, é a maior do mundo. É a maior do mundo. Ih, aqui deu erro também. Verificar o proxy. Aí já deu erro já pra entrar no site. Caralho. Será que tá cheio de gente? Não, mas todo mundo já viu 2 horas da tarde, mano. Agora tá, ninguém tá vendo. Nossa, tá dando erro total aqui. Você tá com qual aberto aí? Eu tava com o plano, agora eu vou tentar com um outro aqui. Será que é o outro? É sempre mais lento que todos, né, velho? É o Internet Explorer? Aqui, é o Internet Explorer, vamos ver. Nossa, esse daí é o mais lento de todos. O bagulho tá coisado mesmo. Nem aperta aqui no Explorer, mano. Deve ser um fio. Vou tentar clicar no link direto do Instagram. Aí, ó, já apareceu aqui a lista. Cadê? Resultado? Entra no Instagram. Resultado seletivo. Coreografias aprovadas para amostra competitiva. O festival meia ponta, nem sei o que é isso. Aprovados PA, coreografias aprovadas para o palcos abertos. Qual que é melhor? O palco aberto é aquele da Sim Shop, da Sim Praça, né? O melhor é o aprovado. Tá. Qual que é o nome dessa coreografia mesmo? Não, mas como que tá o nome do grupo? Nossa, mano, que vlog horrível, velho. Que demora pra achar o resultado. Ah, ó, tá em ordem alfabética no nome grupo. Vamos no Ctrl F. Ah, mas... Tinha que saber... Ah, calma, já sei o que eu vou fazer. Ah, não, vamos no Ctrl... Calma aí, só mais um pouquinho. Aqui. Vai. Ctrl F, Vini. Não, vamos lá no... Ctrl F, Vini, Ctrl F. Vamos digitar junto, Ctrl F, vai. Nossa, ia ser da hora disputar quem acha primeiro. Ctrl F primeiro, ó. Unity, vamos colocar Unity. Y primeiro, vai. Y. U, tem 342 ali, ó. Um de 342. O. Um de 9. O meu foi pro Yandong aqui. O seu também? U, vamos pro U. U. Um de 7. Calma aí, tá chegando. N. N. Foi. Tá no mesmo. I, agora é a hora. I. Vai. Eita! Aprovado! Aprovado! Opa! Defendei, porra! Aprovado! Não é nem palco Opa. Aberto. É aprovado. Competitivo. Toma. Toma aqui, ó. Aí, Unity. Nossa, meu foco tá. Ó, Unity Force. Positrônico, nada a ver esse nome que o Bido inventou. Sim, nada a ver porque tu não entendeu, porra. Por vídeo. Aprovado. Aprovado. Ou seja, estamos na mostra competitiva do Festival de Joinville, na maior competição do mundo, segundo o Vini. Fonte, cabeça dele. Agora fodeu, sabe por quê? Tem que ensaiar. De criação, mas agora começa a parte realmente chata de treinar para uma competição. Então, os próximos vídeos do Vog, vai ser lá como vai ser, né? A gente ainda vai fazer o nosso planilha de treino. Então, se você tá assistindo esse vídeo é porque realmente a gente passou e talvez a gente ganhou ou perdeu lá. É isso. Agora avisar o Bidu e fazer o cronograma de ensaio. Mas passamos, valeu a pena ensaiar somente 6 vezes. Aqueles começam a falar. É Brinks. É isso. É isso. Obrigado, vou tomar banho. Finalizamos o vlog de hoje, que é só o resultado. Partiu o Festival de Joinville. Ensaia pra caramba agora. Falou. Toma! Se fosse o joguinho lá, o desse momento.
Ficou certo agora. No final. No final. Boa. Ok. Ensaiado. Ensaiado. Ah, gente, esse foi nosso primeiro encontro. Depois de 2 meses. Depois da resposta de que passamos na pré-seleção de Joinville. E esse foi o nosso ensaio. O Vini acabou de passar a segunda vez. Não, mas fala a parte importante que foi. A gente mandou a música pra Joinville. E o áudio. Sua locução. E o áudio da minha locução sobre a coreografia. O nome da coreografia é o positrônico. O que que significa positrônico, Thiago? Vamos lá. Não sei. Esqueci, mano. Esqueci. Positrônico. Tem alguma coisa que o cérebro... Vai. Chuta. É alguma coisa séria. Nossa. Positrônico. É a maneira como a gente acessa o cérebro e tem relações de máquina, sei lá. Que porra é essa? Vai, G. Porra é essa, atenção. Falar como se você soubesse. Fala. Só o nome já não sei falar. Vai parecer uma decisa, só fala o significado. Positivo trônico. Positrônico. É uma invenção do Asimov pra falar sobre cérebro de robô meio humano. É isso, cérebro positrônico. Entenderam? Você assistiu Eu, Robô com Will Smith? Não fala isso no filme, mas como é baseado no Asimov, todos os robôs lá têm cérebros positrônicos. O que é Asimov? Asimov, Thiaguinho? O que é? O que é Asimov? Nossa, mano! O que é Asimov? O cara, velho! O cara da robótica! Nossa! Olha o grupo! Presta atenção no grupo! Eu tenho culpa se os caras são velho. Ah, esse é o Asimov. É o Asimov. Agora eu entendi tudo. Agora tudo faz sentido. É a capa do nosso grupo, velho. Editor, bota aí o Asimov aí. E o que ele é? O que ele representa? Bota aí Google Wikipedia. Enfim, agora tudo faz sentido. Ó, hoje é dia 15 de junho. Nem sei se dá pra ver. Temos 5 semanas pra Joinville. Não temos roupa. Não temos figurino. A gente não sabe a coreografia. Já esquecemos. Aqui. E o Thiaguinho não tá inscrito. E eu não tô inscrito. O Vini fez minha conta toda cagada. Tacou foda-se pra minha conta. Nem lembrou o CPF do Thiaguinho. Nada. É culpa do seu CPF. Ô, Thiaguinho, você tem que regularizar os... você, mano. Ó, lê. Enfim, fizemos o cronograma de ensaio. O cronograma de ensaio. Vamos ter 5 ensaios praticamente. E cada ensaio a gente vai lembrar um pouco das partes que a gente já fez, de trás pra frente, arrumando alguns detalhezinhos, pra ir memorizando e chegar no dia não ter erro. Oremos para que dê certo. 5 semanas. Vê se seu CPF é esse. Vídeo com 2 minutos de ensaio. Gente, então essa foi a nossa volta. A gente tá finalizando agora o cadastro do Thiago, porque ele não sabe fazer cadastro em evento de dança. Só dá errado, mano. Só dá errado, velho. Aqui, ó. Essa vai ser minha foto do crachá. Ô, vou mandar assim mesmo? Nossa, eu tô muito velho. De verdade. Vai. De verdade. O problema é no sistema de vocês, né? É, vocês que deu sei problema. Lá, mas nem certo. Tem que cuidar. Tava dando erro até agora. Vamos ver se esse vai funcionar. Se funcionar, é esse. Tchananã. Computador de 1990. Não é, ele tá normal, é o site. O site é de 1990. Atenção, velho. Atenção. Foi! Cadastrado! Ali o cadastro! Se você que está em Joinville e viu essa foto, foi o Bidu que editou. Daí tem que chegar lá, um dia tem que ficar. Mas como assim? Que isso? O que aconteceu? Vem. Um pouquinho mais. Aê! Aí daí você fala assim. Dá uma briga, você fala. Não, mas tudo bem, não, tudo tranquilo. Eu sei que foi um problema no sistema, tá? É Zebinho, né? Pô, essa foto. Pronto, cadastrado. Esse cara não presta, ainda quer ganhar Joinville. Mais cadastro finalizado.
E aí o ensaio finalizado. Passando... Suou? Não. Suou pra caramba. Ó. Explicando pro Thiago quem foi a Asimov. Quem mais que a gente... Muito importante. Quem mais que a gente falou pra ele? Que é positrônico. Positrônico. Mas obrigado, gente. Até o próximo vídeo. Ensaio. O próximo corte, porque esse aqui vai ficar curto, né? Vai ser 2 minutos desse... Dia é de isso, mano. É. Aí coloca umas imagens aleatórias de enrolação, enrolação. É. Coloca o vídeo de algumas pessoas treinando aí, tipo. Pessoal na São Bento, é, o pessoal 1984. E a foto do Asimov agora. Bem grande. E daí aqui vai ter o link dos livros, que ele é bem, os livros da hora, mano. Você já deu? Não. Mas eu sei quem é. Justo. Então faz isso aí, editor. Então é nóis, obrigado. Valeu, Gi, pela participação. É nóis. E até o próximo ensaio, que a gente precisa definir agora. É isso. Tchau. Tchau.